Estamos nós para mais uma reportagem para a RTA. Dizer-vos que estes dias temos recebido imensos elogios de muitas pessoas da Artísia que nos têm visto, que nos têm elogiado pelo nosso trabalho e que continuemos com esse trabalho porque é dignificante. Nós agradecemos, claro, e é sempre um gosto estar a trabalhar para vós. Dizer-vos que estamos hoje em casa de uma pessoa subejamente conhecida que não precisa de apresentação. Este senhor é Hélio Costa, sim, sim, é esse mesmo, Hélio Costa, o homem dos assuntos, o homem da poesia, da escrita, o homem do carnaval, uma pessoa que se vai apresentar daqui a pouco. Eu vou chamar por ele e vai estar aqui junto a mim, sou Hélio Costa, faz favor, invadimos a sua bradia. Meu bom amigo. Tudo bem? Tudo bem, é um prazer enorme estar aqui consigo. Obrigado por ter aberto a sua porta da sua casa, por nos ter recebido. Dar-lhe os parabéns para essa magnífica casa. Como é que está a ser essa lua de mel depois de estar na casa nova? Epá, está a ser muito boa. Só há uma coisa que tem que rolar lá muito bem. Estava a esperar voltar a ser pai e acho que vou conseguir. Mas... Era a estreia da casa. Não vou conseguir, mas o quê? Mas eu acho que ainda vai a tempo. Acho que sim, eu acho que sim. Estás mexendo de fé, sim, senhor, nós vamos dar entrada. E eu também vou agora chamar duas pessoas que vão estar aqui com o seu Hélio. E vou dizer porquê. São a Vera e a Nélia. É aquelas duas grandes artistas que saem no bailinho comigo, que saem no bailinho connosco, e falta aqui o Paulo Jorge Maciel, que por motivos de ensaio de folclore não pode estar presente. Nélia, Vera, fazem o favor. E depois vocês vão perceber melhor o porquê de elas estarem aqui hoje, mas agora elas vão fazer a sua apresentação. O seu nome, por favor. Ai, meu nome é Vera, para quem não me conhece. Vera Silva. Vera Silva. E o seu é? Anélia. Anélia. Mais conhecida por a esposa do seu Rui Nogueira pelo carnaval. Exatamente. Já viram porque é que é... Eu tenho duas esposas, uma por carnaval, a outra é o dia-a-dia, todo o ano. Nós vamos dar entrada, vamos entrar em casa do Soel e vamos saber um bocadinho sobre isso. Thank you.
disse há pouco, cá estamos, dentro da casa do seu Hélio Costa. Meu amigo, é um prazer enorme estar aqui consigo, uma pessoa amiga e, acima de tudo, uma pessoa muito simpática, que adora receber. Não estou a fazer blasfémia, nem estou a dizer mentira, nem a vender banha de cobra. É a realidade, para aqui que conheço há muito ano. Quem é o senhor Hélio Costa? Olha, antes de baixo, muito obrigado por terem vindo à minha residência, fazer esta reportagem, é sempre uma honra. E obrigado pela vossa amizade também. E quem é o Hélio Costa? Pois toda a gente sabe quem é o Hélio Costa, penso eu. É aquela pessoa que fez pelo Carnaval o que pôde, é tapador, que se acabou, como tudo, a vida tem um fim, e que trabalha o dia a dia para sobreviver, e que sou amante da amizade e da paz, e gosto de mim com todos, e o resto das pessoas conhecem. O seu dia a dia é um dia bastante interessante. Já tive o prazer de estarmos em contato com outro, por exemplo, no aeroporto, na praça de táxis na praia. É sempre todo o dia com aquela amizade, com aquela alegria, com aquela dizer o que vai na alma à vontade. Sim, sim. Isto é assim. Eu tenho um táxi há 40 anos, talvez. E durante 30 e tal anos eu não fui taxista. Mas tinha o táxi. Porque o que eu fazia era transportar crianças para as escolas e o resto do tempo todo escrever para o Carnaval. Só que esse transporte de crianças para a escola só poderia ser feito até aos meus 65 anos, porque tínhamos um cartão especial para isso. Depois, a partir daí, agora estou a ir mais à praça. Mas, pronto, é uma profissão que eu muito honestamente gosto, respeito. Se estou no aeroporto de táxi, chega uma pessoa de fora, eu sinto-me anfitrião, porque se calhar o contacto que essa pessoa tem é comigo. Tenho prazer em puxar pela minha educação, é que me deram e é que tenho, e fazer o melhor para essa pessoa, e para ser respeitado e também a respeito, e sinto uma honra no que faço, sem dúvida nenhuma. O taxista, é o que for. Eu sinto prazer e honra no que faço. Porque a primeira imagem com qualquer pessoa que chega aqui à nossa ilha é o primeiro contato que tem, e o senhor é das primeiras pessoas a ser contatadas, o senhor e todos os outros, as outras pessoas que trabalham no aeroporto. Muitas das vezes a imagem que levam da Ilha Terceira é isso. Ainda de ser uma ilha que sabe receber e bem. Sim, sim, e é o que as pessoas acabam por se manifestar, que adoraram a ilha. Isto no fim já aconteceu embora, por acaso, quando se dá voltas à ilha com alguns grupos, e que adoraram a ilha e, acima de tudo, a simpatia das pessoas, o bem receber, que é um cartão de visita que temos, e pronto, com tudo isto, resumindo, eu adoro o que faço, e depois, pronto, é uma coisa que a gente, todos os dias conhece gente nova. Todos os dias se ganha amizades, adoro o que faço. Eu, muito honestamente, o meu primeiro vaguear do dia é quando vou à casa de banho, quando me lavo, olho para o espelho e digo, eu gosto de mim. Muito bem. Isto não tem as dúvidas nenhumas. A partir daí, vagueia-se com o que se vai encontrando, horas melhores, horas boas, horas menos boas, e pronto, e junta-se tudo, e com tudo isso faz-se o dia e tira-se o melhor que se puder dele. Eu aqui há uns anos, o senhor fez um bailinho para nós, Itália e Anélia, agora para dizer que vai ao espelho e gosta de si. Eu costumava dizer, e outro dia numa tourada nas Quatro Beiras, uma senhora chamou por mim e disse, oh Rui, como é o nome do bailinho que tu dizias, eu gosto muito do meu cabelo. E portanto, não me vê, Anélia. A presença da Nélia e da Vera aqui foi porque nós costumamos vir muita vez à casa de Soel, e vamos falar disso mais à frente, porque nós viemos aqui duas, três, quatro vezes para bem de Soel fazer o assunto, e foram muitos e muitos anos. Nélia, continuas a gostar do meu cabelo? Sim, continuo a gostar do teu cabelo, dos teus lindos cabelos brancos, claro, continuo. Vera, a Vera está connosco há muito tempo, mas é uma figura carismática, uma pessoa fantástica, uma grande atriz. Também gosto dos meus cabelos brancos. Pois, eu gosto dos teus cabelos brancos, mas não é isso tudo dessa maneira que vocês estão a ver. Mais ou menos. Só um minuto. Esta vida aqui, delas duas, falta aqui o Paulo Jorge Maciel, era mesmo para isso, era nós relembrarmos os bons momentos que passámos na sua outra casa, que foram fantásticos. Voltando a si, e depois vamos falar com elas mais algumas vezes, como é
começou no Carnaval. Porque primeiro, antes de começar a escrever, muita gente conhece como escritor, como a pessoa que escrevia em redes, antes começa no Carnaval, quando é que começa? Começou? Há um antes grande. Eu comecei a sair no Carnaval, tinha 8 anos. Eu nasci na Fontinha, sou natural de São Brás. Então, o meu pai, na altura, organizou um bailinho com crianças, um lado de rapazes, outro lado de raparigas, e eu já comecei a sair nos bailinhos. Depois, mudámos a nossa residência para as Lajes, e comecei a sair aqui nas Lajes com o Pedro Paulo Espínola, com o Eduardo Espínola, desde o Justiça do Céu, e depois saí nas de Espada, e depois começou a ser, mas isto sempre com letra de outros. Nem pessoas que pensavam nunca sequer fazer nada, pelo amor de Deus. Pronto, e o meu carnaval começou assim. Ainda sou do tempo que as senhoras não iam em danças. Eu cheguei a ir vestida de rainha numa espada, cheguei a fazer de mexerqueira, enfim, isso tudo. E depois houve essa fase, é que eu sempre saí com letras dos outros. Em 1985, nós tínhamos o nosso grupo, e falámos com alguém que nos fizesse a letra. E essa pessoa fez a letra e estava muito bem feita. Só que a gente queria uma coisa para rir e estava mais com tendências para ser uma dança de espada, um drama. E não arranjamos mais ninguém e resolveu-se não se fazer nada esse ano. E então, eu peguei no escrito do dito senhor e sentei-me de taxa ali para aquilo e aventurei-me e fiz umas coisas diferentes e chamei o pessoal ali aqui e disse: ah, está bom, o que é que fez isso? Só pá, mãe, fiz isto. Só. Então, fomos à casa do senhor que tinha feito a letra, e o senhor já faleceu até, e com o senhor Alvarinho, e eu contei-lhe o que é que se passou, o que estava a passar. E ele foi plenamente concordou: sim, senhor, muito bom, você já é votado. Ele era uma pessoa que escreveu talvez um enredo ou dois. Pronto, e saímos. Por acaso saiu bem. Em 86, quem é que faz o enredo? Eu acosto, e disse: não, eu fiz aquilo baseado no que o senhor fez. Não. E eu aventurei, saí bem. Em 87, já fiz 3 enredos, pelo meu grupo, e mais 2. Em 88, já fiz 9, e 89, 12, depois 14, 20, 30 e 40, e em 2008 escrevi 56. E no ano fiquei doente, que foi há 60 anos, em dezembro, e já tinha escrito 50, e ficou 10 por escrever. Portanto, isto foi mais ou menos a minha passagem pelo Carnaval, o antes e o depois. E 2023, quanto já escreveu ao todo? 2023, então vou começar a escrever, já vou em meio, no baile para o Rui Nogueira. Não deu trabalho nenhum, porque ele foi lá só 5 minutos, o que valeu foi a Anélia, porque ele disse: está bom, é isso mesmo, está bom? Olha, estou a escrever, está assim a meio. Não sei se vai gostar, mas... Eu gosto sempre que ele dizia sempre: é isso mesmo. Mas ele às vezes também trazia umas ideias, ideia. Boas, daquelas que não passam para nada, mas muito boas. Olha, Rui, a sério mesmo, isto é a sério mesmo, e de fundo da alma, eu sinto saudades de todos esses bocadinhos, com vocês e com outros grupos, sinto mesmo saudades porque era uma luta, mas lá está, todos traziam algo de novo. Então vocês na semana do ano, pelo Natal, fizemos o presépio. Exatamente. Pronto, coisas que não esquecem mais, e tem saudades desses tempos, é verdade, mas é como a gente sabe, tu tens... Nélia, Vera, como eram esses dias em casa de Saúl Costa? Ou essas tardes de noite? Podes pegar o microfone. Passou-se uns bocadinhos, riu-se muito. As ideias vinha-se. Eu nunca trazia ideias nenhumas, não era? Vera, a gente trazia ideias zeras. Quem trazia era o Rui, e isto começava. Até um ano eu ofereci um caderno ao Saúl Costa, porque o outro já estava a ficar cheio. E o Saúl Costa começou a escrever. E que tal isso assim? E o Rui diz assim: é isso mesmo. E a gente gaita daria, porque a gente não tinha nada. E eu, Saúl, levava-se para dizer: isso está quase pronto. Isso na cabeça do Rui. Então, oh, Hélio, é isso mesmo. Se tu começaste para isso, está quase pronto. Está quase pronto. Não era a nossa Vera. Vera, como era esses dias? Era assim mesmo, vocês disseram agora? Era muito divertido e a gente sabia que podíamos vir aqui 3 ou 4 ou 5 vezes, que as ideias iam basicamente sair só da cabeça do Sr. Hélio, porque das nossas era nada. E a gente tinha confiança e sabia que ia sair um assunto da maneira que saiu, todos os assuntos. Escritos à medida de cada um, que ele ia conhecendo cada um, e escritos à medida de cada um.
Tanto a Vera como a Nélia saíram muitos anos e começaram, se calhar, a sair em dança de espada, depois é que vieram para os baninhos. Fale-me um pouco sobre isso, como é que foi o vosso começo no carnaval? A pergunta é feita às duas. Sim, sim. O meu começo de carnaval principiou por uma dança de espada, não sei há quantos anos foi, e principiei a dançar nas danças de espada, e houve um ano, que sempre foi assim muito para o esperto, quando faltava, foi uma que metia-me quando faltava alguém e pegava no assunto e fazia o lugar daquela pessoa. O Chique, que a gente diz que o Chique se usou da Madalena, num ano eu fazia parte de convidar pessoas para essa dança e eu disse assim: a Nélia vai no assunto. E naquele ano fui no assunto, que eu acho que foi em 1993, se não me engano. Foi a primeira vez que eu fui no assunto. E a seguir, aí para a frente, foi sempre no assunto que eu comecei. Depois que comecei a ir para os bailinhos. Na Vera, fala-me um bocadinho do teu começo. E por coincidência, saímos as duas numa dança de espada. Verdade. Eu comecei primeiro, a minha primeira foi em 99, em São Brás, e depois a seguir fui com a Nélia, em 2000 fui na Vila Nova. Na Sociedade da Vila Nova, feita pelo Álvaro Mendonça. Assunto do senhor Coice, das Quatro Rebeiras. O senhor Jorge Rocha. Jorge Rocha. E pronto, e depois fiz mais uns anos de danças de espada e até ir para os bailinhos. Como é que foi depois de aceitar o convite para ir nos bailinhos? Aceitaste com graça? Como é que foi isso? Fácil, fácil. Fácil, fácil, porque carnaval é... Está no sangue, a gente quer sair num bailinho, a gente quer estar em cima de um palco, a gente quer... É os iniciais, a gente quer aquela adrenalina daqueles dias e dos dias antes e assim, por isso é fácil, fácil, tanto numa dança de espada como num bailinho, apesar de serem muito diferentes um do outro. Exatamente. Mas é muito fácil aceitar um convite. Muito bem, voltando aqui outra vez à conversa com o Sueli, falar de si não é fácil, porque, eu vou dizer porquê, como é que se sente uma pessoa que deu tanto ao carnaval, que vai continuar a dar, quer queiramos, quer não, tem algum peso em si fazerem um museu com o nome El Costa? Para além do orgulho, é alguma responsabilidade ou não? Apenas o orgulho? É, tem um certo peso, tem uma certa responsabilidade, no entanto, não altera a pessoa que sou. Muito bem. A partir do momento que atribuíram o meu nome com o patrão do museu, claro, não vou ser egoísta, eu nem queria, e acho que nem queria que se tenha, e foi uma honra, e eu espaço para ali, olho para a casa e vejo o meu nome lá, epá, confesso que pronto, que sinto, e que disse, bom, isto é uma recompensa, um reconhecimento do que fiz para o povo, é gratificante assim. Agora, dizer que há outro, não, eu sou uma pessoa antes do museu, depois do museu, é uma honra, é, não vou estar a dizer que não é, porque é mesmo. E sinto-me, pronto, sinto-me, quase não encontro palavras para descrever bem o que sinto quando passo ali para aquela casa. É gratificante e tenho a agradecer esta honra, o meu trabalho, mas além do meu trabalho, a todos como vocês, os três, vocês três, e as outras centenas que representaram o meu trabalho, porque esses sim, esses que deram valor àquilo que eu fiz. Se não tenho a sorte de escrever para grupos bons como o de vocês, se calhar eu tinha museu nenhum no meu nome, claro que não. Portanto, aquele museu, por vontade minha, tinha aquela parte cheia de nomes, não era só o meu. Tinha o meu nome, tinha o nome do Rui, da Nélia, da Vera, do Joaquim, do Alberto, do João, tinha vários nomes ali, porque é pronto. E também tinha o nome de todos os autores que escrevem para o carnaval, que todos merecem ter um museu, porque todos escrevem bem. Mas isto para dizer o seguinte, aqui é um trabalho meu, mas muito à custa dos grupos. Foram eles que deram valor àquilo que eu escrevi.
António escreveu para vários grupos ao longo dos anos. Eu conhecia mais ou menos as pessoas, os figurantes, tinha que, e já tinha mais ou menos uma ideia do que é que ia fazer. Uma ideia, não era com as minhas, mas pronto, já tinha noção mais ou menos do grupo. Escreveu para muitos, muitos, muitos grupos, mais ou menos quantos? Olha, sinceramente, eu não sei quantos foram. Sei que escrevi 1.305 enredos. No mínimo, é, se posso ter perdido algum, e eu digo que se pode ter perdido algum, pelo seguinte, e tu és a testemunha viva disso. Eu, noutra casa, tinha no meu quarto, na minha oficina, no meu escritório, como vocês chegaram a ver, tinha nas paredes o título dos assuntos todos que eu fiz. E tu, a vez que já está, e disseste, ora, falta-me aqui um assunto que fizeste e que não está aqui. Portanto, pode haver algum, um ou outro, que tem, e depois houve mais um grupo que também achou falta do seu assunto lá. Portanto, 1.305 eu sei que fiz, mas talvez tenha mais 3 ou 4. Agora, para quantos grupos foi, não sei, porque tem grupos que escrevi durante 20 anos, e alguns 25, um de vocês será um deles, e escrevi para imensos grupos, para os Estados Unidos, para o Canadá, para a ilha, desde o Carnaval Sénior até ao Carnaval Tradicional. Quantos grupos foram, não sei. Sei que escrevi muito, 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 e fazia-o com muito gosto, e sentia e vivia aquilo. Pronto, tinha dias que eu estava no meu quarto a escrever sozinho, o cigarro era o meu companheiro de obra, corresse bem, corresse mal, estava sempre cigarrinho aceso, aliás, estou agora a pagar a fatura disso, mas eu estava a escrever, isso era para o baile do Rui Nogueira, que eu quase, eu tinha o pressentimento que estava a ver o Rui no ecrã do computador, estava a ver a Nelly, estava a ver o Maciel, estava a ver a Vera a representar e ouvidos, e enquanto não me desse vontade de rir em mim, aquilo ainda estava bom, voltava e mandasse, e pronto. Isto com outro grupo e com outros grupos, quando se conhece a pessoa para quem se escreve e que vai representar a nossa letra, isso a gente já os vemos a representar, isso é uma ajuda enorme. Para mim era, porque, e depois é assim, eu estava a escrever, se alguém a ver num cantinho, dizia, este gajo também é pegado de juízo, porque eu ria sozinho, falava sozinho, levantava-me, sentava-me, eu via aquilo. Honestamente, eu via aquilo. E nos dias também via aquilo. Porque nos dias, eu lembro-me muito, muito bem, e pronto, o Rui é um exemplo disso, eu estava a ver danças e de repente recebi uma mensagem de Rui Nogueira, e dizia assim, está a ser um espetáculo. Aquilo para mim, quer acredite e quer não, aquilo para mim tinha tanto, se não mais valor, que ao cheque me davam quando votavam o assunto. América, os Estados Unidos, Canadá, os nossos imigrantes procuravam muito, toda a gente pensa, e pensa bem que o senhor fez muita falta. Como é que convive com isso? Sente que, de facto, podia dar mais alguma ajuda, ou chegou a altura de dizer, não, agora acabou mesmo? Isto é complicado, Rui. É complicado a minha parte. Aliás, já vinha sendo há anos, quando eu pensava como é que isto ia ter um fim. Porque eu tinha pena de deixar de vez. Eu sabia que não ia aguentar toda a vida a escrever para 40 grupos. Que era um sacrifício enorme, porque era mesmo, e estava sem saber como é que isto era um fim. Depois aparecia pessoas amigas, diziam, opa, olha, selecionam uns grupos, e eles já logo, ok, olha, já estou a pensar nisso, o teu grupo é um dos que atrás, não, mas não, pronto, havia caso, isso, epá, eu vou-me ganhar inimigos. Ora, no fim da vida, é, isto é complicado. Acontece que veio a pandemia, o carnaval parou, eu pensei, depois também fiquei doente, bastante doente, como vocês sabem, e se bem, isto juntando isto tudo, se calhar agora é a hora. E depois, pronto, como vocês viram e souberam, eu anunciei que tinha acabado. Sinto saudades? Sinto, porque não é fácil. Não é fácil depois de escrever 1.300 em redes e ter em casa centenas de pessoas, tanta noite, tanto dia, tanta noite, e tanto que se falava, e ri, e tanto orgulho. Claro que sinto saudades, sim, sinto saudades. Agora é assim. Não sei se há um dia, sem descrever uma coisa, sem compromissos com ninguém, só para matar a minha saudade. Agora, nada de compromissos, porque acabou mesmo. Eu ia fazer mesmo essa pergunta, não. E estava a pensar nisso. Ideias, como aquelas que o Rui trazia? O senhor tinha muitos depois de deixar de escrever? Pois é, sim. Por acaso, atribuíram-me o meu nome a um museu de carnaval, não bem pelo meu trabalho, mas sim pelas ideias que Rui dava para o trabalho. Rui era um espetáculo.
duas ideias fortes. Que eram assuntos bons e muito curtinhos. Nós começava, voltava a acabar. Eu saía com a ideia de lá, vamos voltar. Não, vamos voltar. E para mim é... Não, mas a minha pergunta não era bem esta. Também era no sentido de, depois de deixar de escrever, depois de ter esse tempo sem escrever, nunca pensou, isto dava um grande assunto, isto dava um bom assunto. Várias vezes. Ainda hoje pensei nisso. Por isso é que... Eu hoje pensei nisso, okay. E tive uma conversa com o António Avelino na praia, na praça, e ainda hoje eu disse, António, que dizes é isto? Disse, é, pensei uma grande ideia. E ainda hoje mesmo. Na hora só eu. Hã? Na hora só eu. Não. Dizia, é isto mesmo, está a grande ideia. Não, mas cara, pronto, tu... Tu eras convido, sim. Tu eras bom em tudo, mesmo para dar ideias, tu não gostasse. Uma outra coisa que é, para além de escrever bailinhos, também já editou vários livros. Como é que inspira-se na sua poesia? Como é que se inspira ou se inspirava para fazer os bailinhos do carnaval? Mas agora, mais sobre a poesia, sobre os seus livros. Fale-me um bocadinho dos seus livros, da sua poesia, porque continua a escrever e muito bem. Olha, é assim. Como a Anélia Acudim falava, sobre a dança de espada, sobre o bailinho, são duas coisas distintas. Pronto, é subir ao palco para fazer chorar e a seguir subir ao palco para fazer rir. No meu caso, na minha poesia, os meus enredos, pois os enredos 95% eram para fazer rir, pois queria ir para aí umas dessas espadas, mas foram poucas até, e os poesia era o tal lado oposto, quase oposto ao que escrevia para o carnaval. Mas é assim, a poesia, o carnaval, eu imaginava coisas, não é? A poesia era e é escrita com palavras tiradas do coração e com vários ensinamentos que a vida me deu ao longo da minha vida. E o que sinto, e às vezes apetece-me a expressar o que sinto, e às vezes, pronto, às vezes faço o poema, escrevo, e os livros, o primeiro livro... Quantos editou? Qual foi o primeiro? Foram três livros. O primeiro livro foi todo ele sobre o carnaval, até nesse livro introduzi-se, salvo erro, 26 enredos completos e fotos de todos os grupos que já tinha escrito, um testemunho de cada grupo, era um livro um bocadinho grande até. O segundo livro já foi então, portanto, poemas, poesia, mais sentimental. E o terceiro também foi, que foi o da Janela do Meu Peito. Também poemas sobre a vida, sobre a minha vida, sobre o meu pai, sobre a minha mãe, sobre a tristeza, sobre o amor, sobre a alegria, enfim, sobre a morte, sobre tudo, pronto. Mas isto para dizer o seguinte... O que eu escrevo, tem a impressão que só gosta, claro, aliás, ninguém obrigado a gostar, mas quem sente como eu sinto, porque assim, eu compreendo perfeitamente que o que eu escrevo não, literariamente não é rico, porque eu tenho, toda esta minha passagem nisto tudo com a quarta classe, dá 60 anos quase. As minhas habilitações literárias é a quarta classe. E a alma, e a alma entregue. No que diz respeito aos livros, aos poemas, esses são escritos com a alma, com o coração, com os sentimentos, com o que sinto, com o que vejo, e pronto, e tem sido assim. Antes de passarmos aquela mensagem final para os nossos imigrantes, eu gostaria que a Vera e a Nélia dissessem o que sentem pelo Sr. El Costa. Falem-me um bocadinho... Sou ele, o que é que pensam dele, o que é que acham dele, o que vos vai na alma como a poesia que ele escreve? Bem, poesia não vai dar, não é? Mas o que eu sinto pelo Sr. Hélio é agradecimento, porque é saber escrever para a pessoa e é meio que a minha andada para aquilo que a gente faz em cima do palco. E é sentir que... pena de não continuar, mas é assim mesmo. E é acima de tudo, é agradecimento. É gratidão. Obrigada. Obrigada. Pois olha, também é que quero agradecer. Foram muitos anos bons. Foi muito bom. Um agradecimento muito grande a ele, porque deu-nos muitas alegrias. E a gente conseguiu sempre fazer os papéis que ele tinha para a gente. E uma das coisas que eu sempre gostei de vir cá foi quando ele lia o assunto para a gente, que era um dia espetacular. A gente saía de lá, temos assunto. E quando a gente ia em viagem, era o Rui, já a telefonar para a gente,
Temos assunto, né, Helena? Temos... Vai ser palmarido. Vai ser palmarido, vai ser palmarido, medonho. Passa por a gente, dá a mão, fala com a gente, um grande amigo, e também diz a ele muito obrigada pelas sessões de carnaval. Uma mensagem para os nossos imigrantes, aqueles do carnaval e os não do carnaval, aqueles que vêm à ilha e que são muito bem recebidos, muito bem-vindos. São sempre muito bem-vindos, são bem recebidos, acho que a nossa ilha recebe muito bem. Em relação ao carnaval, obrigada por gostarem de carnaval e é por eles também que a gente faz carnaval. Pronto, olha, que venham cada vez que há mais à nossa ilha, porque a nossa ilha está pronta para os receber. E é sempre bom eles virem cá e lembrarem-se das gente, personagens que saímos em Balins e que fomos. Portanto, serão sempre bem-vindos à nossa terra. Obrigada pelos virem cá e obrigada por gostarem de carnaval. Mensagem final, sou o Hélio Costa, desde já agradecer-lhe ter aberto a sua casa para nos receber, ter recebido essas três alminhas que o adoram, que gostam muito de si. E agora uma mensagem final para os nossos imigrantes, para a diáspora, para aquelas pessoas que ainda hoje telefonam a agradecer, a elogiar, uma palavra para eles. Olha, a minha palavra é, pronto, não pode ser individualmente, porque são muitos amigos, mas para todos aqueles que representaram os meus trabalhos nos palcos da diáspora, para todos aqueles que com sacrifício me levaram lá, até eles algumas vezes, para eu ver com os meus próprios olhos como era o carnaval lá, para todos aqueles que andavam horas para ir ver o nosso carnaval naqueles salões, um abraço de toma da vida, com votos de muita saúde, paz, acima de tudo, estamos a precisar bastante, e que voltem à nossa ilha sempre, porque gostamos de os abraçar, de os ver, e tudo bom para eles. Saúde e paz. E foi assim mais uma reportagem, é sempre um gosto enorme trabalhar para a RTA. Desculpa, faltou uma coisa ainda, é agradecer à Rádio Televisão Artísia, por estar aqui hoje, mas acima de tudo, por tudo o que têm feito em prol das nossas tradições, quer nos Açores, quer na diáspora. Parabéns e obrigado. Sim, senhor, foi tão bom, não podia acabar melhor essa reportagem para a RTA. É sempre um gosto trabalhar para vocês. Manuel Aguiar e Fernando Menezes, nós aqui fazemos tudo de coração. Saímos daqui da casa de São Hélio com a alma cheia. Aqui da casa do senhor Hélio Costa, um forte abraço para a diáspora e é sempre bom estar em contato com vocês. Até uma próxima reportagem.